Quando eu digo que tô fazendo uma gambiarra da porra pra gravar meus vídeos, ninguém acredita. Mas olha o que eu fiz hoje aqui, ó. A porra do computador tava esquentando só a porra, eu renderizando meu vídeo, ele esquentando pra caralho. Aí eu tive uma ideia, vou botar meu cooler aqui, ó, meu cooler. Cooler bonitinho. Agora eu quero ver essa desgraça esquentar, essa porra aqui. Deixei um pouco mais alto ali embaixo, tá vendo? O vento bater. Essa porra não vai esquentar nem fudendo agora, pivete. Porque eu sou o mestre da gambiarra nessa porra.